Você está assistindo os cortes do podcast Dissecando Marketing Digital, que é um bate-papo entre um especialista e um entusiasta com tudo que você quer e precisa saber sobre o universo do marketing digital. Você pode conferir todos os episódios nas principais plataformas de streaming. Aproveita para curtir o nosso canal do YouTube, ativar as notificações e receber em primeira mão o nosso conteúdo. Mas você acha que, por exemplo, ser encontrado no Google ainda é uma maneira mais eficaz, efetiva do seu produto ou serviço ser achado, ou isso hoje em dia depende? Sei lá, Instagram, por exemplo, eu vejo um monte de anúncio. É que o Google, ele pega você bem no momento que você está intencionado. Você foi até ele e digitou algum termo que você quer saber uma resposta naquele exato momento. Eu já sei que eu quero aquilo, que eu estou a ponto de querer. É, a pessoa que vai lá no Google e fala assim, agência de marketing digital em São Paulo, tá muito óbvio que ela está querendo. É diferente eu ter essa intenção, mas nesse momento eu tô no Facebook navegando. Eu não entro no Facebook pensando, eu vou entrar aqui e encontrar uma agência ou encontrar uma locutora. Você entra lá pra passar o tempo para qualquer outra coisa. Vou ler, vou ver curioso, ver o perfil dos meus só amigos. Só que o Facebook, o Instagram, que agora é tudo do Google, né? Do próprio Facebook. Facebook e Instagram. E o WhatsApp também. Certo, Facebook, Instagram e WhatsApp. Então, na verdade, eles fazem uma leitura dos seus interesses, perfis que você já entrou, e aí ele começa a mostrar para você coisas do seu interesse. Não que você esteja procurando aquilo naquela hora, né? Exatamente. O que ele faz? Ele monitora o teu comportamento lá dentro, ele entende o que você está consumindo e traz mais coisas dentro do que você está pesquisando. Ele vai trazer mais coisas nesse sentido no teu feed, esse tipo de conteúdo, informação, porque é exatamente o que você está consumindo mais. Como é que ele faz isso no teu perfil? Ele vê as matérias que você entra, as que você curte, as que você comenta, entende qual é o contexto e potencializa mais conteúdo ou mídia nesse sentido. Uhum. Essa regra ele também usa pro orgânico. Tá. Ele tem verdade. Ele tem um algoritmo que chama AdRank, que faz exatamente isso. Tá. Ele pega pelo seu consumo, se eu não me engano é o tempo, né? Se a publicação é antiga, tem um peso. Qual é o seu engajamento com as publicações que você tá vendo, que é curtida, tem uma pontuação. Aí compartilhamento tem uma pontuação maior e comentário tem uma pontuação intermediária. E aí ele vê também qual é o tipo de conteúdo. Tudo isso ele faz esse algoritmo, faz essa leitura e te coloca conteúdos que estão melhores classificados dentro do AdRank.